downtown. The captain's trying to hide? Don't think so. Harry Flynn, cavalheiro ladrão ao teu dispor. Estamos colados. Não vou tolerar desculpas. Encontrarem tesouros, a sua line recebe uma parte. Deixem-me que vos diga algo de muito sensual numa mulher vestida a militar. Agora, para a primeira fase do plano, estão a chegar aspirantes a mercenários. Eliminem-nos. Entendido, Nadine. Posso chamar-te Tens uma voz lindíssima. Estás fora. Lá vais tu. Certo, outro objetivo cumprido. Há mais algum? Pessoal, despertem-se! Não tarda nada, os cavalos estão aqui! Pelo menos por agora.
Ok, a seguir, ouvi dizer que há uma companhia militar rival na zona. Controlem os egos e eles não terão hipóteses contra nós. Muito bem, toca andar. Temos de antecipar de onde é provável que eles ataquem. Aquele está feito. Uma prenda de despedida. Pessoal. São feitos. Sem ressentimento, sim? Uma prenda para ti. O quê? Não há pedidinhas? Merda, merda! Não vales nada, amigos. Sem ressentimento, sim? Não há mais nada? Ele está feito. A festa acabou. Apanha isto. E estás fora. Difícil, não foi? Venha ao papá. Minha! Thank you.
Quanto maiores são, hein? Bom trabalho, meus hooligans. Isto fica para os anais da história. Com um saco desta categoria, acho que nos podemos dar ao luxo de subir a parada. Talvez comprar uma ilha ou duas. Acabámos de ganhar uma porrada de dinheiro, pessoal! E planeio gastar cada cêntimo à maluca!